You are like a garden. Who you are is what you grow. Started with a seed, then carefully nurture it year after year. Watch it slowly changing with the seasons. Braving through the drought and cold. It all happens with the reason. Cause one day your buds turn to blossoms and they all say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent around. Can't stop her now. Planted her roots deep in the ground. Like magnolias in the spring, I open up my petals to the sky. Soaking in the watercolors like blue. Olá pessoas, tudo bom gente? Bom dia! Começando mais uma na Oneflix aqui nesse canal de Deus. Estou me arrumando para ir pro escritório. Eu tentei acordar um pouco mais cedo hoje para filmar para vocês, gente. Mas vai fazendo uma coisa, vai fazendo outra, acabou que eu tô um pouco atrasada novamente. E essa semana provavelmente vai ter muita coisa para fazer aqui no escritório. Resolvi gravar mais um na Oneflix, porque eu sei que vocês gostam, vocês comentam. Então, pelo fato de vocês comentarem que vocês gostam desse tipo de vídeo, estou aqui gravando pra vocês. Embora é um dos vídeos mais difícil de editar do canal. Não tem nenhum vídeo, além desse, mais difícil pra editar do que esse. Porque ele é muito grande, gente. E o meu computador, ele começa a morrer. Ele não aguenta editar vários takes de uma vez só, sabe? Não editar, renderizar. Eu coloco tudo no mesmo render, digamos assim. Tudo na mesma linha de vídeo, ele trava. Então eu coloco um take, aí depois eu coloco o outro. Só assim, gente. E vou salvando cada corte. Porque a probabilidade dele fechar na minha cara e me dar um adiós é muito alta. A minha intenção real hoje era lavar esse cabelo, mas pelo fato que eu vi que não ia sobrar muito tempo, eu resolvi não lavar. Estou arrependida? Talvez, porque ele não está tão bonito. Eu estou tendo muito baby hair e eles ficam como se fosse frizz, olha. Hoje eu tenho que ir no correio novamente, buscar umas encomendas. Deixa eu ver quantos minutos eu tenho. Eu tenho 3 minutos para terminar de arrumar aqui. Eu acho que eu não vou fazer maquiagem hoje. Na verdade, eu acho que eu vou passar só um corretivo e pronto. Nada além disso. Passar só um pouco. Eu já lavei meu rosto, tá, gente? Ele tá hidratado. Inclusive, parei de usar o hidratante da CeraVe. Estou usando aquele leite de limpeza mais tônico. Eu fui dormir um pouco tarde, que eu fiquei faxinando esse banheiro. Inclusive esse vídeo da faxina já vai ao ar hoje, eu tenho que editar ele. E eu vou passar um iluminador. Que esses são os dois passos da maquiagem, assim, que eu estou viciada, gente. Vou pegar aqui o iluminador mais clarinho que eu tenho e vou passar só aqui. Antes eu passava em quase tudo, mas agora só tô passando nessa região e um pouquinho aqui no banheiro. Enfim, no nariz, né, gente? Só isto e um rímel. E agora sim. Aí sim acabamos. Deixa eu puxar pra cá. Já aconteceram com vocês, gente? Vocês não vê as mensagens na aba de solicitações? Porque eu estava, assim, com mais de 20 mensagens de seguidoras, de gente com proposta de parceria. E desde 2019 essas mensagens estavam lá e eu não vi. Eu até cheguei a comentar lá no Instagram. E aí, por um leve incentivo da minha amiga, da Zulene, eu respondi essas pessoas. Só que do jeito que eu ia responder 2 anos depois, gente. Oi, tudo bem? Você tá viva aí? Ai, pai. Não, mas, gente, o Instagram ele não notifica quando alguém manda mensagem, tá na aba de solicitação. A pessoa, né, no caso eu, que tinha que ficar entrando pra ver se tinha mensagem. E assim, gente, eu respondo, tá? Eu respondo todo mundo que me manda mensagem. Provavelmente, naquela época, em 2019, eu não vi essas mensagens. Porque eu respondo. E aí, deu no que deu. Um monte de mensagem lá acumulada. Algumas tão fofas. Mas enfim, eu respondi depois de um tempo.
Depois de algum. Ai, mas ok. Fiquei com vergonha? Fiquei. Vou passar só mais um produto, gente. Aí prometo que eu paro. Esse aqui é um gel pra sobrancelha. O Brow Setter da Benefit. Vou puxar pra cima assim. Porque minha sobrancelha, ela tá... Ela fica meio sem pentear com o tempo. Hidratante labial e pronto. Depois eu tenho que passar um óleo nesse cabelo. Prontinho. Pegar um sapato e vamos lá pro escritório. Eu não vou arrumar a bolsa agora, porque como eu tô um pouquinho atrasada, depois eu venho aqui e arrumo ela. Vamos lá primeiro, sobre o escritório, depois eu volto aqui pegar as coisas. Voltei, gente, e olha esse cabelo. Eu não sei mais o que eu faço com ele. Já fui ali no quarto, peguei todas as coisas que eu precisava. Tô com o notebook, vou ter que transferir alguns arquivos. Estou resolvendo outras coisas. E, gente, uma pausa pra esse iluminador. Olha isso. Estou adorando colocar o iluminador nesses pontos aqui e deixar o restante do rosto mais natural. Principalmente aqui pra onde eu trabalho, porque eu não tô tendo, assim, mais o entusiasmo de antes pra fazer uma make elaborada. Voltei, gente. Nossa, olhando aqui agora que eu tô vendo, tanto que essa blusa... Ui, tanto que essa blusa está grande. Olha, essa blusa aqui, na verdade, ela era do meu pai, eu peguei pra mim. Achei ela linda, tem um tecido muito gostoso. Talvez eu vou mandar apertar, mas ela ficou bem oversize. Eu particularmente não ligo muito, sabe? O que é ótimo, que às vezes eu posso fazer umas combinações legais, usar até pra piscina. E eu, como já tô ansiosa, eu já tô usando ela hoje. Eu peguei ela pra ir num evento, uma festa, na verdade. Enfim, ficou linda, ela só tá bem larga em mim. Bom, gente, eu estou trabalhando aqui ainda. Ainda não, né? Agora ainda é 10 horas. Eu tô desde a parte da manhã, mais cedo, tentando resolver uns problemas aqui, umas notas. Gente, esse negócio de contrato, quem trabalha com contrato, essas coisas, vai me entender. É muito burocrático, sabe? E aí eu fiz já as notas, tem uma aqui pra mim fazer, vou fazer agora. Eu vi uns comentários esses dias aqui de uma moça falando como que é o meu serviço e tudo mais. Eu estava pensando em gravar um vídeo mostrando como que é meu dia aqui no escritório. Eu já gravei uma vez esse vídeo, esse tipo de vídeo, só que faz tempinho, sabe? E eu acho que o escritório nem era desse jeito, não era? Porque o escritório passou por uma reforma. Mas enfim, estou pensando em gravar. O que vocês acham? Vocês iriam querer assistir a minha rotina aqui no escritório? Que basicamente eu passo o dia inteiro aqui nessa parte. Gente, vamos lá então. Vou continuar organizando aqui o meu dia. Estou de volta com a minha agenda, gente. Eu uso ela desde o ano passado. E agora eu vou fazer meu checklist do dia. Eu estou pensando em começar a compartilhar com as meninas lá no Instagram. Inclusive, me sigam por lá, é @nawonderlandini. E eu vejo muitas pessoas fazendo isso, sabe? Fazendo checklist do dia e compartilhando com os seguidores. Eu acho o máximo acompanhar. Já não gosto de fazer lista, não é mesmo? Eu via mais as gringas fazendo e agora eu tô vendo as blogueiras do Brasil fazendo também. E eu acho o máximo, gente. Pronto, gente. Agora sim finalizei. Coloquei aqui as coisinhas que eu tenho que fazer no dia. No total foram 2, 4, 6, 7. 7 coisas. Então, eu preciso ir no correio, gravar na Oneflix, que é o que eu estou fazendo. Editar o vlog que eu tenho que publicar hoje, que eu não editei ainda. Escritório, isso daqui eu só vou conseguir dar o check no final do dia. Gravar stories, porque eu estou precisando, gente. Assim, as meninas estão me cobrando muito pra eu aparecer mais nos stories lá. Fazer almoço e também organizar o quarto, a cozinha e o chão. Porque ontem eu não organizei, ontem eu fiz uma faxina no banheiro. Eu vou publicar esse vídeo quarta-feira agora. Não, é quarta-feira agora, segunda, quarta e sexta. Ainda não me adaptei com os dias, mas enfim.
Então é isso, gente. Eu acho que eu já vou começar a editar o vídeo agora. Ai, gente, eu esqueci que eu tenho que responder alguns e-mails. Vou anotar aqui também. Vou começar a editar o vídeo, aproveitar que eu tô com um tempinho aqui. Meu computador já tá até aqui do lado, que eu gosto de ter ele aqui. Tenho o meu notebook e ali do lado o computador do escritório. Horário de almoço e eu não vou precisar fazer almoço. Nossa, gente, é bagunça no meu quarto, eu tô precisando arrumar isso urgente. Não vou precisar fazer almoço porque a gente conseguiu uma marmita, que era do meu pai. Vou aproveitar esse tempo e vou editar meus vídeos, porque eu preciso publicar hoje, então eu já vou adiantar ele e editar. O Storm tá aqui pegando fogo. Né, Storm? Venha. Voltei pro escritório e agora eu tô aqui com a minha ajudante. Né, Storm? Gente, eu com essa gata é um caso de amor e ódio. Porque ela é muito fofa, ó. E ela fica pronta. É muito fofa, gente. Só que em contrapartida, ela me arranha por inteira. Eu tô toda arranhada, olha. Ela fica fazendo carinho na mamãe. Né, princesa? Ela é carinhosa. Ela gosta de carinho. Só que tem momentos que ela não quer carinho. Ela quer te morder. Ela quer fazer furos em você, arranhar até sair sangue. A minha coxa tá arranhada. O meu braço, olha. Meu braço tá arranhado. Eu tô inteira arranhada por causa dela. Né, Storm? Ó, e ela morde, viu, gente? E morde doído. Eu vi aqui uns stories lá no Instagram falando dela. O que ela faz aqui no escritório, gente? Quando eu vou imprimir alguma coisa, fica checando se a folha entrou certo e se saiu certo. Ela fica olhando quando eu vou imprimir alguma coisa. Aí ela inventa de tomar um solzinho e dormir em cima da impressora. Aí eu preciso digitalizar algum documento e ela fica em cima da impressora. Então assim, ela fica vendo se tá tudo certo com a tampa da impressora. E sabe o mais engraçado assim que eu reparei? É que tem alguns motoristas que tem medo de gato, vocês acreditam? Ela fica dormindo aqui, deitada, aí de repente ela pula ali na janela e é bem no rumo onde os motoristas estão, quando eles vêm tirar alguma dúvida comigo, esperar a nota, etc. E aí, gente, tá outra caneta. Outra caneta. E aí, eles dão um pulo pra cima com medo de gato, vocês acreditam? Eu nunca vi uma pessoa que tem medo de gato. Gente, então é isso. Vou trabalhar aqui um pouco e depois eu volto pra gente conversar. Beijo. Acabei de sair do escritório, gente. Já publiquei o vídeo. Na verdade, está subindo. Pensa na demora que foi com a nossa internet. E adivinhem, gente, quem voltou pra academia? Eu mesma. Estou aí com um projeto mais fitness, mais saudável. E agora é uma parte que quem me acompanha aqui, que gosta de ver eu na academia, etc., gosta também desse conteúdo, que eu vou arrumar minha bolsa e meu look. Vou arrumar aqui com vocês. Vou colocar vocês aqui. Então eu vou já... Na verdade, eu já estava arrumando a minha bolsa. Eu gosto de levar algumas coisinhas, principalmente quando eu vou dirigindo, porque hoje eu vou com o meu carro, geralmente eu vou com o meu pai, enfim. Nós vamos revezando. Então tem um vídeo já, eu acho que aqui... Ah, na verdade, aqui tem, aqui no canal tem um vídeo, no Instagram tem. E no meu TikTok também tem um vídeo bem completo das coisas que eu levo pra academia. É bem nessa bolsa aqui, só que hoje é um retorno à academia. Então eu não sei bem mais o que levar. Então eu tô levando um hidratante para as mãos. Esse negocinho aqui, que é uma presilha, um rabicó. Eu vou levar esse de baunilha. Eu estava em dúvida qual dos dois, mas eu vou levar o de baunilha. Esse negocinho aqui, também, que é pra hálito. O meu olhinho ungido, não ando sem, gente. Uma escova de cabelo, ótimo. E o meu porta-documentos. Eu estava pensando em levar máscara, mas acho que nem precisa mais usar máscara lá. E pronto, meu álcool em gel eu vou ter que dar uma olhada, porque eu acho que tá no carro, mas eu vou dar uma olhada. E de look, gente, meu top e essa minha calça aqui. E o meu tênis da Olímpicos. Vou colocar e já volto aqui. Pronto, gente, já coloquei aqui o meu look. É a única calça que eu tenho. Esse top é o que eu mais gosto. Eu sinto que ele prende bem aqui. Ele é bem justo. E aí, quando eu abaixo assim, eu vejo que ele não deixa larguinho nessa parte. Então, eu gosto.
Depois eu vou prender o cabelo, não vou prender agora porque me dá dor de cabeça. E nos pés, meu tênis da Olímpicos e minha bolsa já tá pronta. Já passei o meu olhinho que eu gosto de passar pra evitar estrias e tudo mais. Passei desodorante também. Acho que é Secrets que fala, Secrets, alguma coisa assim. E é isso, gente. Agora eu vou lá fazer um pouco de exercício. Faz muito tempo que eu não faço academia. Faz meses já. Então, eu acho que hoje eu vou começar bem leve. Lembrei que eu tenho que pegar minha garrafa d'água também. Então é isso, gente. Beijo, tchau, tchau. Bom dia, gente. Terça-feira. Estou me arrumando pra ir pro escritório. E ontem eu fui pra casa... Ai, gente, na verdade nem falei direito pra vocês, né? Mas agora eu voltei de novo, né, a fazer academia. Estou, assim, com boas expectativas... Nossa, tô com boas expectativas pra esse meu retorno. Eu pretendo me empenhar mais do que das outras vezes. Eu estou aí com um objetivo. Talvez eu até tenha um acompanhamento com alguma nutricionista. Eu estava vendo pela internet, gente, pra me auxiliar nesse percurso aí de alguns meses. Eu acho que hoje eu vou ter que deixar meu cabelo lá pra trás, porque ele tá oleoso. Ontem eu cheguei tarde, tanto é que eu nem continuei gravando vlog nem nada. Eu cheguei 10 e pouco aqui. Ontem eu não consegui sair mais cedo pra ir aos correios. Então hoje ficou como uma obrigação eu ir, porque senão meu produto vai voltar da quantidade dos dias que estão lá, que eu tenho que buscar. E a primeira vez que eu fui, não consegui pegar, o carteiro não estava lá. Aí ontem que era pra eu ter ido, não fui, não deu tempo. E hoje eu acho que tem só mais um dia pra eu ir lá buscar. Então é isso, gente, eu vou ali tomar café e vamos pro escritório. Ontem eu consegui publicar o vídeo, eu estava lá na academia procurando internet de todo mundo. Mas hoje eu já vou tentar editar um vídeo que eu gravei domingo. E aí talvez amanhã ou depois de amanhã eu já gravo um outro vídeo pra publicar na próxima semana, porque esse que vocês estão gravando vai ser liberado na segunda da próxima semana. Eu pensei em publicar sexta, mas o último na Oneflix já ficou meio pela metade, né? Então esse eu quero deixar ele bem completo pra vocês. Beijo, já que eu volto. Apareci aqui novamente, gente, mas agora eu vou abrir aqui uma encomenda e provavelmente vocês já vão imaginar o que é. Essa daqui é uma das compras. E se eu não me engano, essa daqui é a maior de todas. Mas eu vou mostrar pra vocês depois as peças certinhas em um vídeo que eu vou fazer especificamente pra isso. Você já deve imaginar o que é, mas eu vou deixar aí no ar ainda, não vou falar. Então eu vou abrir aqui. Opa. Ai meu Deus! Voltei, meninas, e já arrumei tudo que eu tinha que arrumar aqui, já vi todas as peças. Estou ansiosa para chegar o restante e eu poder gravar o vídeo para vocês. Muitas peças aqui eu vou ter que fazer algumas alterações, algumas ficou muito grande mesmo. Estou com esse negócio na cabeça, gente, porque eu estava lavando a área aqui do escritório, o Anis estava me ajudando, e aí eu coloquei pra não tomar sol no meu rosto, e aí pra não manchar o meu rosto, acabou que eu fiquei com ele. Isso aqui é muito útil, gente, a minha mãe comprou na praia, ela não usa mais, eu peguei pra mim usar. Enfim, agora eu vou organizar esse quarto e vou também preparar algumas outras coisas que eu tenho que organizar aqui. Depois eu vou fazer um relatório. E é isso, gente. É isso que temos pra agora. Gente, tô aqui arrumando o quarto e eu já separei algumas coisas que eu vou jogar fora. Essa lixa, esse palito. Ele já não tem nem ponto direito. E olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui comigo. E aí, essas duas coisinhas aqui com base, que tem receita aqui no canal, eu vou jogar fora porque já tão velha. Tudo bom? Esse daqui que é um frasquinho, que eu também não tenho nada, vou jogar fora. Um dos meus vermelhos favoritos, sabe que é gostosa, da Juliana Paz, ele acabou também. Essa base... Ah, mamãezinha!
essa base nutritiva, Nutribomba. Ela é ótima também, eu vou ver pra comprar. E aí, esse daqui é o Atrai Fortuna, ele acabou também. E o café no Central Park, que acabou. Esses daqui são os que eu não tô usando, ou os que tem uma pouca quantidade e eu não vou conseguir finalizar a esmaltação completa. Daí eu dei pra minha irmã. Esse rosinha, é Rio alguma coisa. Esse daqui meu pai comprou um pra mim, aí eu já tinha um, então daí eu dei um pra ela. Esse daqui é o Nude, um vermelho metalizado. Renda, esse azulzinho aqui é lindo, só que ele tem pouco e eu não vou conseguir finalizar a esmaltação. Esse aqui também, esse eu dei pra ela, esse aqui eu vou jogar fora. E o Max tá aqui. Então, gente, terminei de arrumar aqui a minha box de esmaltes. Vou mostrar pra vocês como que tá por enquanto. Aqui minha flanela, que já tá toda colorida. Aqui eu também fiz uma limpa nas coisas. O meu amolecedor de cutículas, ele é muito bom. Gosto bastante dele. Esses esmaltes que estão fechados ainda. Aqui nessa lateral tem mais brilhos. Não uso tanto, mas eu acredito que conforme esses mais coloridos forem acabando, eu não vou comprar novamente porque eu não uso tanto, sabe? Por exemplo, esses amarelos que eu também não uso tanto. Já esses marrom, esses verde, vermelho, são cores que eu uso bastante. Inclusive, eu acho que esses aqui são uns dos poucos vermelhos que eu tenho aqui. Se não os únicos, eu acho que eu tenho só mais um. Aqui, ó. Tem só mais esse. E é os únicos que eu gosto. Na verdade, eu gosto mais desses daqui do que desse outro. Porque eu acho ele muito fechado. E aí, às vezes eu nem passo, sabe? Então, na verdade, eu acho que eu deveria ter dado ele pra minha irmã. E aqui na Necessaire, ficou as outras coisas de Nail Care. Enfim, já tem vídeo aqui mostrando. Eu só tenho que colocar os meus algodões aqui também, mas depois eu coloco. Então é isso, gente. Tá assim por enquanto. Ah, tem a minha colinha também. Isso aqui é ótimo pra quando vai colocar strass, mas assim, falar pra vocês. É lindo, mas não dura praticamente nada nas unhas. Experiência própria. Então ficou assim, gente. Agora eu vou terminar de arrumar essa cama e depois ir ali pra cozinha. Dei uma leve organizada, gente, no quarto. Já estamos aqui com uma gatinha dormindo. E eu estou fazendo janta, gente. E olha esse sono. Ela tá toda suja, que ela escapou hoje. E foi brincar na terra, não. Ali debaixo da carregador aqui. Foi brincar ali na área. E tem muito pó ali. Olha as patinhas. Mas é uma graça, gente. Ela cresceu demais. Tá enorme. E temos um ciumento também aqui hoje. O Max tá aqui comigo, né, meu amor? Lindo, sabe? Oh, que tico. Bom dia, gente. Tudo bom? Começando mais um dia aqui do Na Uniflix. Hoje é quarta-feira. Já estou resolvendo aqui algumas coisinhas. Estou fazendo uma maquiagem, gente, porque eu vou pra cidade. Novamente vou ter que ir aos correios. Vou ter que resolver algumas pendências aí de uma encomenda. Tinha dois pacotes e só veio um. E tem uma outra encomenda também que eu tenho que pegar. E aí eu vou lá pra resolver isso. Agora são 9 horas da manhã, gente. Já pesei um caminhão, já trabalhei ali no escritório. Os caminhões que tinham pra carregar hoje, todos estão ok. Então eu vou aproveitar esse tempo aí que eu tenho, né, entre aspas, sem fazer nada. Eu vou aproveitar e vou lá ver isso. É, ainda bem, né, porque senão eu não ia conseguir pegar a encomenda. Hoje, provavelmente, como eu estou indo nesse horário, eu não chego tão cedo aqui na fazenda. Então, eu vou levar já uma roupa pra ir pra academia. E também vou levar meu notebook, porque eu vou ficar lá no apartamento esperando a minha mãe, porque ela vai voltar com a gente. Ela tá lá na cidade. Ela vai voltar comigo de carro. A princípio, né? Vai eu, Adson e a Lorena. E aí, a primeira coisa que eu tenho que fazer lá, gente, essa é a pendência principal do meu dia, é ir aos correios resolver isso. O lado bom, gente, de ter essa autonomia aonde eu trabalho, né,
É o fato de que quando não tem caminhão, quando não tem, vou dizer, nada, não bem essa palavra, mas quando já foi feita a pendência do dia, eu tenho essa liberdade de poder resolver as minhas coisas. Então, isso é um lado muito positivo pra mim, principalmente quando tem que resolver essas pendências aí. Time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up and always blame me. Smile politely while you tear me down. I don't wanna be a yes man, border bluffing, wanna shoot my heart. Sorry, cause I can't stand to lose myself to your ego. But I can never. Hello, gente, já estou aqui no apartamento. E adivinha o que eu tenho aqui na minha frente? Já estou aqui com quase todas as minhas comprinhas. E cheguei a uma conclusão que eu já vou compartilhar algumas com... Na verdade, eu já vou falar até o site que eu comprei as roupas, que eu acho que já todo mundo já tá quase descobrindo, né? Se chegou até aqui, já deve ter descobrido. Eu parei pra pensar, gente, que praticamente já chegou todas as coisas que eu comprei na Shein. Só não chegou o óculos, mas assim, eu já vou até falar pra vocês. Só que assim, eu não vou esperar o óculos chegar pra eu gravar um vídeo mostrando todas as minhas comprinhas. Até porque eu já vou usar elas, né? Inclusive, já estou usando. Hoje eu vim com uma peça, com duas peças. Uma dessas peças aí que vocês viram. E aí eu estava pensando que dá pra mim gravar já o vídeo mostrando as minhas comprinhas na Shein. Então esse vídeo eu vou publicar ele segunda-feira da semana que vem. Então eu vou gravar pra vocês o vídeo de comprinhas pela Shein, que provavelmente vai sair primeiro do que esse na Oneflix, sabe? Então, graças a Deus chegaram tudo, deu tudo certo. Tinha uma ali que tava pra despacho, não entendi nada. Fui lá, resolvi, fiquei nada uns 10 minutos conversando com a moça. Enfim, gente, então eu já vou até mostrar pra vocês, porque eu tô tão ansiosa, eu devia ter mostrado antes. Mas vocês já vão ter visto o vídeo de comprinhas, né? Ó, esse daqui, gente, é um cinto perfeito, perfeito. Esse short eu peguei hoje lá no Correios. Ele ficou grande em mim, tá? Eu não sei se ele é o S ou o XS, enfim. Eu acho que é um dos menores. É o menor, eu acho. Só que ele ainda ficou grande. Eu sou muito pequena, gente. Então, olha, ficou assim. Eu achei ele lindo. Assim, surreal de lindo. Uma touca de setinha era uma coisa que eu queria, assim, pra vida, sabe? Meu cabelo, ele anda muito, muito ressecado. Vou colocar a touca aqui pra vocês verem como que ela fica. É isso, gente. Vai ficar mais ou menos assim. Só teria que arrumar mais os cabelos aqui do lado. Mas vai ficar assim. Outra coisa também que eu estava, assim, obcecada que chegasse logo pra eu ver, gente, era esse blazer. A qualidade desse blazer me impressionou. Ele tem uns enchimentos aqui na ombreira, no ombro, que deixa ele mais estruturado. Ele é pesado, ele tem um forro bem grossinho até. Olha que lindo, gente, até com esse short aqui dá certo. E essa calça que é a que eu vim hoje, eu vim com essa calça e com cinto. Esse short eu coloquei agora. Essa calça, assim, perfeita. Tem uma fenda bem grande aqui do lado. Quando eu colocar no corpo pra gravar o vídeo, vocês vão ver. Acho que eu vou gravar também lá pro Instagram, então me sigam por lá, que eu vou mostrar todos esses looks no corpo também. Então me sigam lá no Instagram, que eu vou gravar um vídeo também mostrando as minhas comprinhas. Não sei se vai ser um ou dois vídeos, porque tem bastante roupa. Bom dia, gente. Tudo bom? Estou caindo de sono. Já troquei de roupa. Já estou quase pronto pra ir trabalhar. Eu só vou tirar aqui a touca com vocês. Hoje eu acordei uma ou duas vezes na noite, e uma das vezes que eu acordei eu percebi que eu estava sem a touca. Aí eu coloquei de novo, voltei a dormir e acordei com ela intacta. Eu acredito que é muito o jeito que eu coloco pra dormir. Eu acho que eu vou ter que começar a colocar ela desse jeito aqui pra dormir, porque eu sinto que não tá pressionando a minha cabeça, não tá doendo a minha cabeça. E aqui, ó, o cabelo ainda tá aqui.
Então eu tenho que colocar a touca um pouco pra cima, sabe? Não ficar bem contornando a minha cabeça. E essa parte, não sei bem. Enfim, vou tirar aqui. E vamos ver como que vai estar. É, nossa, gente. Gente, assim, eu percebi que o cabelo, ele fica amassado, olha. Vendo essas ondas. Ontem não estava, como me lembro. Aprovado no meu cabelo. E é isso. Ficou assim. E agora é só eu adaptar, eu me acostumar a dormir com a touca, né? Responder alguns e-mails, abrir as coisas aqui no escritório também. E mais tarde, quando eu sair daqui, ou quando eu tiver um tempo, eu tenho que gravar vídeo já pra publicar amanhã. O vídeo que eu tinha que ter postado ontem eu postei, só que um pouco tarde, porque a internet que não ajudou. Mas enfim, acho que é até por isso que eu tô um pouco com sono. Porque até a tarde vendo o que tava dando com aquele vídeo. Boa tarde, gente. Estou aqui no escritório ainda. Agora é 1h40 da tarde. Já passou a hora do almoço. Já organizei o escritório inteiro, gente. Eu organizei o quarto, passei pano aqui no escritório também. Fiz algumas modificações aqui no escritório e aqui na minha mesa. Organizei tudo, fiz almoço. Inclusive, eu tenho que aproveitar e já marcar aqui as coisas que eu fiz. Agora eu tô só terminando de fazer uma coisinha aqui no computador e depois eu vou pintar as minhas unhas. Uma consideração pra dizer sobre aquele top coat da Risqué, se eu não tô enganada. Ele é bem grossinho, eu tinha falado pra vocês que eu não tinha gostado muito, que ele dava uma camada muito espessa, muito grossa aqui nas unhas. E gente, vou falar pra vocês, ele protege as unhas, sabe? É, eu já bati ela, já, o anísio já puxou assim pro lado sem querer e não quebrou. O máximo que eu senti foi o próprio esmalte rachando. Então eu só vou esperar um caminhão sair, fazer a nota dele e aí eu já vejo como que tá as minhas unhas e depois já vou me programar pra gravar o vídeo, fazer a make, aproveitar que agora vai estar mais tranquilo. E é isso. Na maquiagem agora, gente, eu já pintei as minhas unhas, olha. Esse daqui é o nude da Colorama. Eu sou, assim, obcecada por esse esmalte. Vou começar aqui a me arrumar pra gravar o vídeo. Eu preciso gravar esse vídeo logo. Eu nem falei pra vocês, né? Mas hoje eu vou ter que ir de novo no mercado, porque a ração da Storm já acabou. Eu vou na academia também. Eu vou aproveitar e já vou ir. Eu vou com o meu pai. Ele já vai pra lá, pra cidade. Então eu vou aproveitar e vou junto. A minha irmã faz academia também, e aí nós vamos fazer. E é muito legal, gente, isso de ter uma companhia, sabe, pra fazer exercício físico, pra te motivar e tudo mais. Gente, eu tô passando nesse tanto, porque eu vou espalhar pro meu rosto inteiro, tá? Não vou me descer a esponja, porque eu tô com preguiça de ir lá, realidade. E aí eu vou passar aqui nessa região. O ruim, gente, vou ser bem sincera com vocês. O ruim que eu acho de esponja é que ela suga muito produto. Isso pra mim não é bom. Não considero uma vantagem. Não queria que sugasse tanto produto. Por isso que eu gosto de espalhar com pincel. Mas como o meu pincel, quer dizer, né, eu nem tenho pincel pra espalhar o que eu usava, ele nem é pra espalhar. E aí eu parei de usar ele, não gostei mais, não tô na fase, né? Eu sou muito disso, de fases. E eu não tô nessa fase mais de passar. Mas se eu tivesse um outro pincel, talvez eu compre um futuramente. Mas não por agora. Agora é quase 4 horas. E aí então eu vou ter praticamente uma hora só pra poder me arrumar. Quer dizer, pra poder gravar o vídeo. Então eu quero aproveitar esse momento, tá? Então vou fazer, terminar aqui a maquiagem e aí depois eu volto pra gente conversar. Beijo! Much at stake.
What would you give up to change your fate? Luck is it made? Fuck all your faith. Love face down, but you're not down for me. Downplay when I say that I'm wanting more, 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 more. What's it for? Keep score, but you keep me guessing. But I guess that you keep it on the low, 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 low. Nah, nah, nah. Are you ready for this? Come on, come on, we could just go all in. Are you ready for this? Come on, come on, we could just go all in. We could just go all in. We could just go all in. Cheguei tarde, não consegui lavar meu cabelo. E aí, lavei hoje. Está assim. Preciso que ele seque um pouco rápido, porque eu preciso gravar alguns Reels e alguns TikTok também. Que ontem eu gravei o vídeo de comprinhas da Shein. E aí, eu vou publicar hoje aqui no canal. Então, eu já quero soltar também o Reels com algumas peças lá no Instagram e também no TikTok. Então, eu vou gravar esse vídeo hoje. Aliás, eu tô fazendo esse passo, vou ali pro escritório e aí eu vou começar a editar o vídeo. Até que eu edito o vídeo, meu cabelo já vai ter meio que secado, porque eu demoro um pouco pra editar vídeo. Nada, nada, umas 2 horas. Ai, gente, nem falei pra vocês, né? Mas ontem, depois que eu gravei o vídeo, eu lavei o pijama, tá bem cheirosinho. E aí já usei, gostei bastante dele. Eu não estava acostumada a dormir com roupa que me apertasse tanto, porque esse tecido me dá uma apertada, principalmente porque eu fico me mexendo muito de noite. Aí eu senti essa diferença. Vou ali hidratar meu rosto e vamos também ali no escritório começar o dia. E vocês vão comigo, tá bom? Storm tá aqui fazendo bagunça, como sempre. Gente, aquela hora que eu estava falando com vocês, meu celular desligou por causa de memória. Tive que fazer algumas limpas aqui, só que agora eu vou conseguir filmar pra vocês.
E vou mostrar o que eu estou fazendo, que eu estou me preparando, deixando as coisas já organizadas. Porque amanhã eu vou gravar o Reels, que eu ia gravar hoje, mas não deu certo. O Max vai parar aqui. Ele está machucado? Olha, gente, ele está com a patinha machucada. Na verdade, eu acho que é a unha, né? Nem é a patinha dele. Porque se fosse a patinha, ele não estaria nem andando. A minha irmã falou que ele enroscou a unha, então provavelmente deve estar um pouco zangada. E aí, gente, ele fugiu lá da casa da minha mãe. Ele tá molhado assim, porque a Lauren tinha dado banho nele. Ele fugiu e veio parar aqui. E eu sigo aqui, gente, tentando publicar meu vídeo. Eu até gravei alguns stories. Nossa, parece que tá suja essa imagem. Então, gente, eu tô tentando publicar esse vídeo, só que tá dando restrição. E aí eu não estou conseguindo liberar, porque ele não está ativando a monetização. Agora que eu estou começando a gravar mais Reels, né, do que eu sou acostumada a gravar, antes eu gravava mais vídeos mostrando rotina e etc. Eu ali com o meu tripé. Gente, eu estou assim, alucinada pelo tamanho do meu cabelo. Ele está muito grande e eu já estou querendo cortar porque eu preciso corrigir o corte, enfim. Aqui na frente também eu quero fazer alguma coisa. Algum corte, alguma coisa assim. Deixa eu falar pra vocês o que eu estou fazendo. Vou colocar vocês aqui no meu tripézinho. Falem oi. Esse aqui é o corpo das pequenas. E esse aqui é o corpo das grandes, tá bom? Então eu vou colocar vocês aqui, o corpo das pequenas, no nosso tripé. Eu estou selecionando os looks, porque eu vou gravar um Reels amanhã. Já decidi que vai ser 2 Reels. Então eu estou selecionando aí uns 2 looks pra cada Reels. Mas, na verdade, vai ficar até mais, né? Porque tem peças que não vai se complementar. Já selecionei aqui as peças que eu vou querer para cada Reels. Essa calça, esse cinto e essa blusa vai ser um look. Depois eu vou complementar com essa outra aqui. Porque como ela é grande, gente, eu preferi colocar com essa calça wide leg, que aí já deixa nesse estilo. Inclusive, vou colocar também um boné. E na hora que eu for gravar, eu vou fazer um penteado pra ficar bem bonito. Então vai ficar meio que assim. Tão vendo? Pois eu mostro ali. Eu vou mostrar pra vocês no espelho agora. Porque aí eu já deixo registrado que é uma das partes que eu vou começar a fazer. Toda vez quando eu for gravar Reels e eu querer lembrar quais são os looks, eu vou fotografar. Então eu coloco o look, fotografo, eu faço uma montagem aqui na cama. E aí eu tiro foto pra não me perder na hora que eu for gravar. Esse daqui é um dos looks que eu vou fotografar, vou filmar na verdade. E aí vou usar a wide leg, o cinto eu coloquei por fora pra não perder tempo. Então, gente, eu já separei aqui que o primeiro Reels eu vou fazer só com peças de couro, de corino, né? E pretas e brancas. Então, a minha calça e o meu short vão ser as peças chaves do primeiro Reels, e aí eu vou colocar esse top, então vai ser a calça e o top, depois vai ser o short, o cinto que eu estou usando e mais essa blusa aqui. E aí o segundo Reels eu já separei assim, que vai ser esse look que eu estou usando, vou usar aquela calça preta minha pantalona e também vou colocar esse top verde junto com esse daqui, que é lindo. E o blazer eu vou colocar junto com essa calça aqui também. Vou tirar a foto aqui dos looks só pra eu lembrar depois como que foi a composição que eu montei pra deixar mais prático pra amanhã. Gente, já tirei as fotos, foram 3, tem uma só no meu celular que tá com outro look, que é esse que eu tô, com algumas outras peças. Então, este é o primeiro look do primeiro Reels. Aí tem aqui eu com outro look, né, que é o que eu vou gravar depois do segundo Reels. E a bagunça lá atrás. Esse daqui é o do segundo também.
E o outro, gente, eu já tirei com o meu celular, então não precisei tirar. Inclusive, gente, deixa eu mostrar pra vocês, eu tô aqui com o celular do Anísio, vou conseguir liberar e entendi já como funciona a estreia. Então, basicamente, vocês assistem o vídeo aqui ao vivo e eu consigo ver também ao vivo os comentários. Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês o canal, que faz tempo que eu não mostro, né? Então, gente, olha, temos aqui uma capa nova, mais minimalista. Ah, gente, vale ressaltar que todos os vídeos tá em playlist. Então, é só vir aqui em cima que vocês conseguem maratonar todos ou quase todos os vídeos aqui do canal que eu fiz a playlist, tá? E, gente, todas as playlists tem aqui um compilado escrito sobre o que é a playlist. Então, toda playlist que vocês entrarem, deem uma lidinha. Aproveitando o engancho, vou mostrar pra vocês meu Instagram. Se você não me segue, eu vou deixar linkado aqui. Olha, gravei aqui eu editando o vídeo de hoje. E aí, eu aqui falando que o vídeo foi bloqueado, a monetização. Isso há 48 minutos atrás, e o vídeo foi liberado há uns 10, 13 minutos. E aqui tem bastante conteúdos. Olha, tem aqui destaques do canal. Então, é isso, gente. Agora, vou tomar um banho e vou organizar as coisas, que amanhã eu tenho bastante coisa pra fazer ainda. Bom dia, gente. Sábado por aqui. Estou arrumando meu cabelo, porque eu vou gravar o Reels hoje. Gente, já estou aqui na sala que eu vou gravar. Vai ser com esse fundo branco. Vou posicionar vocês aqui. Já estou com meu roupão e com a touca de cetim. Eu não sei se vou gravar com a touca ou não, porque eu acho que tá tudo muito colorido. Não sei ainda. E detalhe, esse roupão ele é tão quente que eu vou ter que ligar o ar-condicionado ali. Voltei, gente, já gravei o primeiro Reels. Agora eu estou aqui nos preparativos para gravar o segundo. Ah, gente, outra coisa, eu estou pensando seriamente em fazer aqui desse espaço, dessa parede, aqui na segunda sala do escritório, um espaço para mim gravar vídeo. Então vai ser um pequeno estúdio. Estou pensando em comprar algumas coisinhas para enfeitar aqui para quando eu for gravar vídeos de looks, algo assim. Então tá, gente, agora eu vou gravar aqui. Gente, voltei aqui no domingo pra me despedir de vocês. Este aqui foi o look escolhido pelo Anísio, gente. Não achei que as combinação ia dar certo, mas ficou. Coloquei também o cinto, às vezes eu colocava por dentro assim também, olha, que dá um detalhezinho a mais. E nos pés coloquei o meu... controle do Anísio. Nos pés coloquei esse meu mule. E ah, gente, agora eu tenho uma nova técnica, assim, pra escolher os meus looks. Então, gente, eu decidi... No máximo, eu vou usar umas 3 ou 4 cores no look, sabe? Então, assim, tô com branco, com preto, com dourado. 3 tons diferentes aqui no meu look. Dourado aqui do cinto também. E o dourado aqui da... do mule. E eu decidi isso, gente, que a partir de agora eu vou usar 3 ou 4 cores no máximo aí no look, pra eu conseguir manter uma linha legal aí nos looks. Gente, comecei a arrumar aqui o quarto levemente, porque a gente já vai dormir, então eu tô arrumando mais pra ficar arrumado pra nós dormirmos. Então, gente, vou terminar de organizar aqui o quarto, mas eu vou finalizar esse vídeo com vocês, tá bom? Espero muito, muito que vocês tenham gostado na Oneflix, desse vlog enorme, imenso que fica aqui no canal. Mas esse é o intuito, né? De ficar um vlog diferente dos outros que normalmente eu posto, já que é um vlog da minha semana inteira. Isso que eu nem sei se eu consegui gravar 100% dos meus dias. Teve dia que eu não consegui gravar, mas eu sempre pegava um pedaço e filmava fielmente pra vocês. E então, espero muito que vocês tenham gostado. Grande beijo no coração de vocês, um grande abraço.